O que é ser um cabeleireiro de elite? Será que nós temos uma clara definição do que é ser um profissional de elite? Um cabeleireiro de elite? Não sei, mas é exatamente isso que nós vamos discutir neste vídeo e se é possível qualquer um chegar neste nível. Olá, seja bem-vindo. Meu nome é Carlos Cruz, eu sou desenvolvedor pessoal e ajudo profissionais da beleza no aprimoramento das suas técnicas, habilidades e principalmente nas questões emocionais. É muito comum entre nós, profissionais da beleza, a crença de que apenas alguns podem chegar ao status de ser um cabeleireiro bem-sucedido, bem remunerado ou até mesmo se tornar um cabeleireiro de elite. Mas a pergunta é: por que alguns não conseguem enquanto que outros conseguem? E eu sou um exemplo vivo de que isto é absolutamente possível. Em 1998, comecei a minha carreira cortando cabelo a R$ 3,00. No entanto, em 2015, já vendia cortes a R$ 200,00. Como eu consegui isso? Fique aqui comigo que eu vou lhe mostrar, mas não tem fórmula mágica, tá bem? O primeiro passo é entender que toda e qualquer coisa que se pretende fazer nesta vida demanda de um processo lógico, cabalístico, dentro de um espaço de tempo. É o que nós podemos chamar de metas muito bem elaboradas, projetos pensados de maneiras deliberadas, ou seja, pode ser um projeto pessoal ou um projeto profissional. Mas aqui começa a problemática toda, simplesmente porque comumente confundimos ou damos significados errôneos às palavras, o que dificulta diretamente o nosso processo de conquista e alavancagem. Então vamos abrir a caixa preta deste negócio. Agora que você entendeu que tudo passa por um processo, você também já deve ter percebido que todo o processo leva um tempo determinado para ser executado e colocado em prática. Ou seja, é preciso analisar a viabilidade, a ecologia de cada projeto. Enfim, desenvolver visão sistêmica. Passada essa fase importante que é o processo, precisamos entender então dois elementos que compõem o processo, que compõem o todo. E quais são? Um plano e um planejamento. E se você estiver em Portugal, planeamento. Sendo assim, então, entramos no segundo ponto do nosso vídeo para você que busca se tornar um cabeleireiro de sucesso. Ouça, inevitavelmente você precisa de um plano. Mas qual a diferença entre plano e um planejamento ou um planeamento? Simples. Plano podemos interpretar como o quê? O que define o objeto de conquista, ou seja, o que eu quero. Agora eu vou te dar um exemplo. O que eu tenho de fazer para me tornar um cabeleireiro de sucesso, um cabeleireiro de elite, um cabeleireiro notável? Percebe o ponto? Faz sentido ou não? Portanto, o segundo ponto deste vídeo é de fato ter um plano, definir o que você quer. Neste ponto, podemos também chamar isso de clarificação de propósito. Fala sério, aonde você vai encontrar um canal aqui no YouTube que traz tanta informação de valor e desenvolvimento para cabeleireiros como esse? Sendo assim, antes de nós continuarmos, aproveito para você deixar um like aqui e para você também ajudar esse canal, tá bem? O terceiro ponto deste vídeo é o que eu chamo de tentativa e erro. Se você ainda não percebeu que há inevitavelmente um processo que demanda de um plano, e que a definição do que é o que nós queremos, né? De maneira consciente ou não, você está a operar na tentativa e erro. Mas aguenta aí que eu vou lhe explicar a diferença entre plano e planejamento. Veja se você concorda comigo. Por norma, nós entramos numa escola de cabeleireiros, aprendemos de maneira muito precária o básico do básico, e em seguida saímos para o mercado de trabalho, sonhadores como se fossem crianças em busca do primeiro doce. Faz sentido ou não? Antigamente as marcas se contentavam em nos alienar através de cursos cheios de gente famosa, eventos com luzes coloridas, desfiles, com cores e cortes que nós nunca aplicávamos em nossos clientes. Mas, como se não bastasse, atualmente estas marcas já estão a investir dentro das escolas, e isto quando elas próprias não têm a sua própria escola. Sendo assim, como você vai aprender a pensar fora da caixa? Nunca! Agora vamos compreender a diferença entre plano e planejamento. Plano você já entendeu que é o que nós podemos interpretar como o quê.
Mas o que é o planejamento? Planejamento é o movimento que você gera para alcançar o seu o quê. Isso mesmo. Planejamento é quando você já está em movimento em direção àquilo que você deseja. Percebe a diferença? Agora vamos a uma história interessante para você entender algumas coisas aqui, que é a história do Zé das Couves, apenas para nós gerarmos aqui fixação deste conteúdo. Conta-se que um vendedor de uma pequena província saía todos os dias da sua casa para vender as suas couves colhidas da sua pequena horta. Ao sair todas as manhãs, ele ia de porta em porta a gritar: "Olha a couve! Olha a couve!" E lá ele repetia todo esse processo todos os dias. Mas acontecia um fenômeno muito interessante. A resposta, né, das pessoas para ele era sempre assim: "Hoje não, amanhã eu compro, depois eu vejo, mais tarde, agora não, tá muito caro." Por acaso algum cliente já disse alguma coisa desse gênero sobre o seu serviço de beleza? Já marcou com você e não apareceu nem sequer para dar uma satisfação? Já reclamaram que o seu preço é muito caro? Deixou de frequentar o seu salão de beleza e foi para o concorrente? Cuidado, você pode ser um cabeleireiro Zé das Couves, ou seja, Zé dos Cabelos. Agora vamos à moral da história. Aqui nós falamos de processos, diferença entre plano e planejamento. No entanto, o que nós aprendemos com o Zé das Couves? Ele tinha processo, que era preparar a couve para vender, ou seja, sair de porta em porta. Ele tinha um plano, que é o quê, ou seja, o que ele queria era vender as couves. E qual é o ponto de melhoria do Zé das Couves? O planejamento. O planejamento fala da estratégia, fala de mindset, fala de como você vai comunicar o seu produto, o seu serviço. É disso que se trata ser um cabeleireiro de elite, um profissional que transcende a técnica. É o tipo de profissional que pensa como um estrategista. Foi isso que me levou a ter uma bela carreira internacional, lançar um livro fora do Brasil, livro este que está a ser distribuído em boa parte da Europa. Enfim, é isso que eu ensino aos meus mentorados, aos meus alunos em boa parte do mundo. Quer saber mais sobre esse assunto? Entre em contato comigo. Há um mundo de oportunidades à sua espera. Gostou do vídeo? Deixa um like, deixa um comentário aqui e obrigado por ter assistido até aqui. Um forte abraço.